8. Aí não parou tudo. Papo de rosto. Mariana. Ah, tá, vem mais rápido. Passa a câmera, quando você quiser. Pode. Oi, Gabriel Silva. Esse aqui vai anotar no 6, tá? Tá, mas ele não vai adicionar. Boa, quanto deu? 8 e 8,56. 56. Gabriel Silva. Por favor. 8. Bem que eu achei que era muito rápido. 3,55. Aaron, que a sorte dele esteja com você. Eu também. Porra! Oi, foi tentado, hein? A gente comemora quando termina. Acho que ela... Mano, só, não tem nada pronto. Quem decidiu? Ah, mano. Oi, então eu tô tentando entender até agora. Só isso aqui. Ela foi. É uma bosta típica.